Fala pessoal, espero que esteja tudo beleza com vocês. E nesse vídeo estarei mostrando por que você não está conseguindo ter acesso à câmera do seu celular e como você está ativando dentro do aplicativo Bradesco no seu dispositivo. Então, logo após você ter baixado o aplicativo aqui no seu celular, você não consegue ter acesso de forma alguma à câmera. E o que, que está acontecendo? Bom, foi apenas uma configuração que está desativada, então não ativou logo após você ter baixado o aplicativo. E como é que eu vou ativar essa função? Vou vir até as configurações após isso apps dentro de apps aperta ver todos os aplicativos em seguida procura aqui dentro pelo aplicativo Bradesco seleciona o mesmo vai vir até em permissões e dentro de permissões vai ter aqui não permitido a opçãozinha da câmera você seleciona essa opção Onde vai aparecer permissão para acessar a câmera bradesco? Permitir que esse AP acesse a câmera. Então, como vocês estão observando, está em não permitir. Que é como se fosse desativado. E esse é o motivo de não estar conseguindo ter acesso. E o que, é que eu faço para conseguir ter acesso a partir de agora? Coloco permitir. Que é como se estivesse ativando. Então é uma configuração muito simples de você fazer aqui dentro do seu aplicativo Bradesco para utilizar a câmera e no mais. Eu espero ter ajudado vocês e contribuído com mais essa dica dentro do canal. E se ainda não for inscrito, se inscreve aí, ativa o sininho de notificação e deixa aquele seu like que é para estar contribuindo com a família JTekfone. Até a próxima, galerinha.